Meus caros amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu trago de volta a série do 1 versus 5. E o convidado do vídeo é o Mix RJ. É isso mesmo, é um streamer que tem o trabalho sendo muito bem reconhecido pela galera. Streamer Raiello aí, que tá com a sua conta Rito, também mudei. E veio de Nidali pra jogar o nosso 1 versus 5. Do outro lado, ele vai enfrentar os 5 bronzes, que estão de Morgana, Zilean, Nautilus, Lux e Thresh. Muito controle de grupo, skill shot, o Mix RJ vai ter muito trabalho para jogar o seu 1 versus 5. Antes da gente começar então, já deixa aquele like e se inscreve aí no canal para continuar acompanhando. Nesse exato momento que você está vendo esse vídeo, eu estou na China comentando o Mundial de League of Legends em loco presencialmente, mas logo mais eu volto para o Brasil e os vídeos vão continuar saindo porque eu estou com meu notebook da Lenovo, meu Legion Y720 aqui na China e eu estou jogando muito e gravando bastidores e fazendo muitas coisas com ele. Então, se inscreve no canal para você continuar acompanhando aí os vídeos que vão sair durante a minha estadia na China e os próximos vídeos do canal também, beleza? Vídeo novo de segunda a sexta. Vamos que vamos então! As regras são as mesmas, para o Mix RJ vencer, ele precisa eliminar os 5 bronzes ou quebrar o Nexus pela rota do meio. Para os 5 bronzes vencerem, eles precisam eliminar o RJ ou quebrar o Mix RJ, no caso, ou quebrar o Nexus pela rota do meio. Vamos que vamos, primeiro andar de meninos chegando, e o Mix, com a sua Nidalee, começou com a lança. Então já vai colocando aí os seus pokes, vai ter que desviar. Ligação das trevas, ligação da luz e sentença. Fora a âncora que pode entrar. Chegou o Zilean agora, também vai ter um atordoar com a sua bomba. Começo difícil de farmar, ele já perdeu alguns minions ali atrás, vai tentando acertar o poke. Olha, sendo sincero, e dali eu acho uma campeã muito difícil de vencer o versus 5. Mas assim, muito difícil mesmo, ele tem 3 farms dos 6, né, pegou só 3. Tudo bem, essa lança dele vai machucar de longe, mas ele precisa de mana. É, ele não pode pegar o bônus azul. Quando ele virar na forma de Puma, ele vai ter que encostar nesses campeões. E chegar perto de um Nautilus, ele pode acabar morrendo. Escolha de Nidalee, achei uma escolha difícil de dar um follow-up aí pro Mix RJ. Vamos ver então. Já virou na forma de Puma, já chegou perto. Colocou as habilidades. Pelo menos percebe que ele tem muita skill. Sabe como farmar, como abusar das habilidades para pegar o farm. Vamos ver. Essa Nidalee dele tá... tá AP, né? 18 de AP com um pouco de AD, tá meio híbrido aí, mas... Tá AP, ele que começou de Doran's Ring. Âncora do Nautilus no Minion, a sentença, o Mix RJ acabou desviando. Pega level 3, deve ter as 3 habilidades, se ele for com as 3 sim. Agora tá com as 3 habilidades. Consegue ter o pulo já, o salto, né, da Puma ali, dali. Consegue ter a cura, consegue ter todo o dano também, ó. Pra poder farmar facilmente aí debaixo da torre. Por enquanto tá farmando bem, sendo uma escolha boa pra farmar. Recebeu a bomba, vai ter a cura, então ela tem um sustain, aí usou, consegue desviar bem aí do poke, da Lux. Sim, por um ponto ela é completa, ela tem esse poke a longa distância, que dá bastante dano, ela tem cura, ela tem uma habilidade quando ela vira na forma de gatinho. Então, querendo ou não, ó, a sentença quase, ó, desviou, isso é bom, mobilidade alta, ligação das trevas, desviou também. Por um lado tá dando certo por conta desses pontos fortes. Eu quero ver pra ele eliminar os bronzes. Aí vai ser, pode ser complicado. Ele vem jogando na calma. Muitos farms sendo o foco. Já tá level 4 que ele tá focando. Vamos ver. Ó, flash, sentença, ligação. Âncora todo dano pra cima dele. Ele vai ser eliminado. First Blood para a Morgana. Rapidamente, em 4 minutos, o Mix RJ foi eliminado com a sua Nidalee, não deu outra, o Thresh jogou muito com o Flash e a sua sentença e garantiu o puxão e depois o abate pra cima do Mix. Não deu certo, eu vou conversar um pouco com o Mix RJ pra saber o que houve, qual que era a ideia dele ao trazer a Nidalee. Vamos lá galera, tô aqui então com o Mix, vou conversar um pouco com ele. Cara, primeiramente, obrigado por ter aceitado aí o convite de participar do 1 versus 5. E segundamente... Imagina, cara, que agradeço. Segundamente, já quero saber por que foi com a Nidalee, qual era a ideia de jogar com a Nidalee aí? Qual a sua ideia para o verso 5? Então, cara, como minhas runas normais são escaláveis e tal, eu já montei uma runa toda completinha com 40 de CDR para poder chegar com 2 itens e tal, né, com a Bottom, Codex e a Shin, né, o Fulgor. Fulgor. Mas basicamente tinha o Thresh Mad Life que, né... Ô, ele jogou bem demais ali, velho.
Eu nunca esperaria uma play dessas, velho. Nunca um flash rook desse jeito, encaixando o time inteiro com o CC também. Impossível, cara. Geralmente eles fazem, assim, quem joga de Blitz, de Morgana, eles tentam, mas a maioria, 98%, vai longe. Tipo, vai, os caras Joga erram. pra trás, né? É, não, vai pro lado errado, tenta dar uns predict impossível de acertar. Mas ele foi bem, ele acertou bem. Foi muito Mas bonito, cara. fica tranquilo que vai ter uma segunda chance em breve aí no canal. Você, o Rastad, o Tzantin, teve uma galera que acabou perdendo rápido, vai ganhar essa segunda chance aí para poder jogar Não, de eu novo. imploro uma segunda chance, cara. Imploro. Isso foi muito feio. Pode ter certeza. É o seguinte, Mix, o tempo é seu. Se quiser divulgar seu trabalho, falar qualquer coisa para a galera que está assistindo aí, fica à vontade. Ah, beleza. Então, pessoal, obrigado a quem assistiu aí o vídeo. Por favor, deixe seu like no vídeo de Tim, inscreve no canal dele. E eu faço live na Twitch todos os dias de manhã. E os vídeos no YouTube também todo dia aí lançando no canal. Vídeos explicativos e tal, ensinativos para subir de elo e etc. É isso. Valeu, É Tia, isso. pelo convite. Beleza. Os seus links vão estar na descrição. Então, quem quiser conhecer, eu já falei no vídeo, mas quem quiser conhecer mais o trabalho do Mix, só descer na descrição, clicar lá e seguir ele, tanto no YouTube quanto na Twitch. Valeu, senhor. Obrigado pelo convite. Valeu. É isso, galera. O Mix RJ não conseguiu vencer, perdeu rápido, mas terá futuramente uma segunda chance junto com os outros aí que também perderam rápido. Eu espero que vocês tenham gostado. Infelizmente, o vídeo foi rápido do verso 5, mas está saindo um verso 5 por semana. Então, se inscreve no canal, deixa seu like e compartilha com a galera, beleza? Muito obrigado e até a próxima. Fui!